Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, sede bem-vindos para celebrarmos a Eucaristia nesta casa de Nossa Senhora, onde ela nos acolhe como mãe e nos encaminha sempre para o melhor que tem para nos dar, o Seu Filho Jesus. Disponhamo-nos para acolher Jesus, que nos fala na Sua Palavra e nos alimenta com o Seu corpo e sangue, o pão da vida, para percorrermos este caminho com Ele e por Ele. Abramo-nos, pois, à Sua misericórdia e peçamos-lhe perdão dos nossos pecados para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Corações dos fiéis num único desejo. Fazei que o vosso povo ame o que mandais e espere o que prometais, para que no meio da instabilidade deste mundo fixemos os nossos corações onde se encontram as verdadeiras alegrias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
Que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. A vossa fé, irmãos, foi para nós um motivo de conforto no meio de todas as nossas angústias e tribulações. Agora sentimo-nos reviver, porque estáis firmes no Senhor. Como poderemos agradecer a Deus por vós, por toda a alegria que nos destes diante do nosso Deus? Noite e dia lhe dirigimos as mais instantes súplicas para que nos permita tornar a ver-vos e completar o que ainda falta à vossa fé. Deus nosso Pai e Jesus nosso Senhor dirijam o nosso caminho para junto de vós. O Senhor vos faça crescer e abundar na caridade, uns para com os outros e para com todos, assim como nós a temos tido para convosco. O Senhor confirme os vossos corações numa santidade irrepreensível diante de Deus nosso Pai, no dia da vinda de Jesus, nosso Senhor, com todos os seus santos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Saciai-nos, Senhor, com a vossa bondade, exultaremos de alegria. Saciai-nos, Senhor, com a vossa bondade, exultaremos de alegria. Vós reduzis o homem ao pó da terra e dizeis: voltai, filhos de Adão. Mil anos se vossos olhos são como o dia de ontem que passou, e como uma vigília da noite. Saciai-nos, Senhor, com a vossa bondade, exultaremos de alegria. Ensinai-nos a contar os nossos dias, para chegarmos à sabedoria do coração. Voltai, Senhor, até quando? Tende piedade dos vossos servos. Saciai-nos, Senhor, com a vossa bondade. Alegria.
Saciai-nos desde amanhã com a vossa bondade, para nos alegrarmos e exultarmos todos os dias. Desça sobre nós a graça do Senhor nosso Deus. Confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Saciai-nos, Senhor, com a vossa bondade. Exultaremos de alegria. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Vigiai, porque não sabeis em que dia virá o vosso Senhor. Compreenda isto: se o dono da casa soubesse a que horas da noite viria o ladrão, estaria vigilante e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso, estai vós também preparados, porque na hora em que menos pensais, virá o Filho do Homem. Quem é o servo fiel e prudente que o Senhor pôs à frente da sua casa para lhe dar o alimento em tempo oportuno? Feliz aquele servo que o Senhor, ao chegar, encontrar procedendo assim. Em verdade vos digo que lhe confiará a administração de todos os seus bens. Mas se o servo for mau e disser consigo: O meu Senhor demora-se, e começar a espancar os companheiros e a comer e beber com os ébrios, quando o Senhor daquele servo chegar, em dia que ele não espera e à hora que ele não pensa, expulsá-lo-á e lhe dará a sorte dos hipócritas. Aí haverá choro e ranger de dentes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos, viestes de muitos lugares para aqui vos encontrardes com Maria, nossa mãe. Nesta peregrinação que estáis a fazer, e o que trazeis convosco? Trazeis certamente, antes de mais, as vossas vidas, as vossas histórias,
as ânsias do coração de cada um de vós, aquelas intenções e realidades que quereis depositar neste dia e nesta peregrinação no coração da Mãe do Céu que aqui nos acolhe, no Imaculado Coração de Maria. E é nesta atitude de quem caminha, de quem chega e de quem encontra que aqui estamos reunidos. E Maria, que aqui nos acolhe na sua casa, convidou-nos para o melhor que aqui podemos fazer. O louvor de Deus, a grande ação de graças, a Eucaristia, o encontro vivo com o seu Filho Jesus, que acaba de nos falar nesta palavra que foi proclamada. Uma palavra que nos convida, antes de mais, a uma vida cristã sincera, autêntica, a vivermos na nossa vida de cada dia o Evangelho de Jesus, a sua palavra viva, que afinal é Ele próprio. Por isso, a tê-lo connosco, a ter Jesus connosco na nossa vida, no que pensamos, no que fazemos, no que projetamos, para cada um de nós, para as nossas famílias, para a nossa vida de trabalho, para a nossa vizinhança, para as nossas comunidades. Ter aí connosco sempre, vivo, Jesus, o seu Evangelho, a sua palavra. E esta palavra que hoje nos é aqui oferecida e que acabámos de escutar, convida-nos, antes de mais, a uma atitude que é transversal a toda a nossa vida cristã. Jesus dizia-nos no Evangelho, dirigindo-se aos seus discípulos daquele tempo e hoje a nós, que somos os discípulos deste tempo, dizia-nos: vigiai, estai preparados, porque não sabeis o dia em que virá o vosso Senhor. A nossa vida de cristãos é uma vida que acontece nesta vigilância, nesta atenção. É outra maneira de dizer nesta responsabilidade. Queremos viver de modo responsável a nossa vocação cristã. E por isso, vigiar significa estar atento para acolher Jesus e para o seguir, não nos distraindo com aquilo que é inútil e que tantas vezes nos leva a estarmos desprevenidos diante da realidade onde a nossa vida acontece. Porque quando somos apanhados desprevenidos, corremos o risco de ser assaltados. De ser assaltados por tanta coisa. O Senhor no Evangelho dava esta imagem que nós conhecemos bem. Mas nós podíamos tomar muitas outras da nossa vida de todos os dias. Este estar vigilante significa viver em Deus, viver com Deus, estar disponível para fazer a vontade de Deus em tudo aquilo que é a nossa vida. Estar vigilante para que o espírito do mundo, o espírito do mal, não nos atinja, não nos assalte, não nos apanhe desprevenidos e não destrua a nossa vida. Não nos roube a nossa alegria, não nos roube a nossa esperança, não nos roube a confiança que devemos ter para percorrermos o caminho que Jesus nos dá e nos oferece. Feliz aquele servo que o Senhor, ao chegar, encontrar procedendo assim. Feliz aquele servo que o Senhor, ao chegar, encontrar vigilante, encontrar atento, encontrar disponível para o acolher com alegria e para ir com ele.
Esta é a grande felicidade da nossa vida de cristãos. Estarmos com o Senhor, irmos com Ele, estarmos disponíveis para Ele. E alguns poderão pensar, então, estar disponível para o Senhor e a minha vida de todos os dias, o cuidado da minha casa, o cuidado da minha família, o cuidado da minha vida, do meu trabalho. É justamente aí, nisso tudo, que o Senhor quer estar connosco e quer que estejamos disponível para Ele. Porque com Ele, a minha família, o meu trabalho, a minha vida de cada dia será muito mais leve, muito mais bela, muito mais fácil, muito mais feliz. Porque eu não estou sozinho, Ele está comigo. E estando Ele comigo, eu estou vigilante, estou atento, porque estou com Ele. Queridos irmãos e caros peregrinos, Deus não é um acrescente inútil da nossa vida. Deus não é um produto para irmos buscar quando achamos que precisamos dele. Deus é um Pai solícito, cuidadoso, que nos enviou o Seu Filho, que é Deus com Ele, para nos abraçar e caminhar connosco, estar sempre connosco. Não para alguns dias especiais, mas para todos os dias e todos os momentos. Viver na vigilância cristã é tê-lo sempre connosco. É nunca dizermos a Jesus, hoje não me dá jeito, vem no outro dia. Não. Jesus é aquele que sempre, sempre, sempre está connosco. E que queremos que esteja sempre connosco. Para que essa felicidade que Deus é, nos possa habitar, nos possa preencher, possa dar sentido à nossa vida, nos possa comprometer verdadeiramente com o que vale a pena. É isto que é viver a fé, aquela fé que São Paulo tanto elogiava na comunidade dos Tessalonicenses. A vossa fé, irmãos, foi para nós um motivo de conforto no meio das nossas angústias e tribulações. É esta fé viva que o Senhor deseja encontrar em cada um de nós. Uma fé que não nos permite desistir do caminho que o Senhor nos chama a percorrer. Uma fé que nos leva a reconhecê-lo. Aqui e agora, no que estamos a celebrar, mas também no irmão que está ao nosso lado. E por isso Paulo diz claramente aos Tessalonicenses que a alegria dele é que esta fé se veja na caridade, na prática concreta do amor a Deus, antes de mais, e do amor de uns para com os outros, o amor de uns aos outros. Como diz Jesus no Evangelho, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Isto é, na disponibilidade para darmos a vida uns pelos outros. Este é o grande desafio da nossa vida de cristãos e da prática concreta da nossa fé. Sim, irmãos, porque a nossa fé também não é um produto para o nosso governo pessoal apenas. A nossa fé implica esta relação primeira com Deus e ao mesmo tempo com os nossos irmãos. Alguns dizem, ah, eu cá tenho a minha fé, eu cá me governo. Não governa nada, está enganado. A nossa fé leva-nos a esta relação viva e feliz com Deus e uns com os outros. É a fé da Igreja que somos. Esta Igreja da qual cada um de nós é pedra viva e comprometida. E neste amor somos argamassados para sermos um edifício sólido que é capaz de enfrentar as tempestades da vida e do mundo e permanece firme porque unido na fé, na esperança e na caridade, as virtudes teologais que devem orientar a nossa vida. Caros peregrinos,
alegremo-nos por estarmos aqui. Deixemos que a nossa peregrinação deste dia reavive em nós o compromisso de sermos cristãos autênticos, de vivermos atentos e vigilantes, firmes na fé e disponíveis para a prática concreta do amor de uns aos outros, para a prática concreta da caridade a que o Senhor nos convida. Irmãos e irmãs, Jesus exorta-nos a vigiar e a orar, a fim de estarmos preparados para a chegada daquele que vem em breve e se chama Senhor. Peçamos ao Pai que nos faça andar atentos aos sinais que Ele nos dá, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que o Pai inspire a Igreja de seu Filho a anunciar o Evangelho da Esperança e a caminhar decidida para o Reino, oremos com fé. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Pai inspire os que andam aflitos a dirigirem-lhe as mais instantes súplicas por si próprios e por outros como eles, oremos com fé. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Pai inspire todos os seus filhos a crescer na fé, na esperança e na caridade, e em santidade irrepreensível diante dele, oremos com fé. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Pai inspire os servos maltratados pelos que foram seus antigos companheiros a entregarem tudo nas mãos de Deus, oremos com fé. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Pai inspire a nossa comunidade a passar durante a noite, como Jesus, longas horas em vigílias e orações, oremos com fé. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todas as vítimas da pandemia e, neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração, oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Deus Pai, Senhor Todo-Poderoso, que nos mandais andar atentos, fazei que, vigiando e orando, nos preparemos com diligência para o encontro convosco, cuja hora é um segredo. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos o sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, que pelo único sacrifício da cruz formastes para vós um povo de adoção filial, concedei à vossa Igreja o dom da unidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, glorificamos e bendizemos, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra,
e tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, aqui invocada como Senhora do Rosário, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Nell'accostarsi a ricevere la comunione, tutti devono mantenere la distanza di sicurezza.
La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. Al desplazarse para comulgar, todos deben guardar la distancia de seguridad. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Pour recevoir la communion, nous devons tous respecter la distance de sécurité. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Por mim,
o bom pastor dá a vida pelas suas ovelhas. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Ninguém vai ao Pai senão por não.
nas vossas mãos o meu destino. O Senhor está sempre na minha presença. Com Ele a meu lado não vacilará. Realizai em nós plenamente, Senhor, a ação redentora da vossa misericórdia e fazei-nos tão generosos e fortes que possamos agradar-vos em toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious object. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, ao terminarmos esta celebração, que levemos deste nosso encontro, neste lugar, este convite a uma fé mais viva, mais comprometida. E lembremos-nos de três palavras que hoje aqui escutámos. Vigiai, estar atentos, vigilantes na fé. Rezai. Nossa Senhora aqui, em todas as aparições, pedia aos pastorinhos, rezai, rezai muito, rezai o terço todos os dias. E amai. Vigiar, rezar e amar são três coisas que nunca devemos esquecer em cada dia do nosso caminho sobre a terra. Uma boa peregrinação para todos, um bom dia e agora um bom almoço para todos, com a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.